A neve caía em flocos pesados sobre as colinas enevoadas de Eldória, um reino esquecido nas bordas do mundo civilizado, onde as lendas antigas sussurravam nos ventos gelados. O castelo de pedra cinzenta, outrora imponente, agora se erguia como uma relíquia decadente contra o céu noturno, suas torres rachadas pelo tempo e pelo abandono. Elara, viúva de um mercador falecido há 6 meses, observava da janela em arco da torre leste, a mão protetora sobre a barriga arredondada. Seu filho, ainda não nascido, chutava com vigor, como se sentisse a inquietação que a consumia. O inverno havia chegado cedo demais, trazendo fome e solidão para a pequena vila de pedra sombria, aninhada aos pés do castelo. Elara havia herdado o lugar de seu marido, um homem bondoso, mas imprudente, que sonhava em restaurar a glória perdida da família. Agora, aos 28 anos, ela lutava para sobreviver, vendendo ervas e tecidos à mão nas feiras distantes. Seu corpo, marcado pela gravidez, carregava as cicatrizes de uma vida dura, mãos calejadas, pele pálida pelo frio constante e olhos castanhos profundos que escondiam uma dor antiga. O marido morrera de febre, deixando-a sozinha com dívidas e um ventre que crescia. Mas Elara não era de se render. Somos sobreviventes, murmurava para o bebê como um mantra contra a escuridão que se aproximava. Naquela noite, o vento uivava como um lobo faminto, carregando o cheiro de ferro e terra úmida. Elara preparava uma sopa rala de raízes e carne salgada na cozinha de pedra, o fogo crepitando na lareira. Seus pensamentos vagavam para as histórias que sua avó contava, sobre o Lorde Vampiro de Sangue Negro, o temido soberano das montanhas distantes, que reinava sobre um corte de imortais sedentos. Diziam que ele era uma sombra viva, com olhos como brasas e uma sede que devorava almas. As vilas tremiam com seu nome, pois ele cobrava tributos em sangue e lealdade, e aqueles que o traíam viravam cinzas ao luar. Elara ria das lendas, mas no fundo de seu coração uma inquietação persistia. Eldória era um lugar de fronteiras tênues, onde o sobrenatural se entrelaçava com o real. Um gemido baixo a tirou de seus devaneios. Veio do pátio nevado, fraco mas insistente, como o choro de uma criança ferida. Elara franziu a testa, pegando uma lanterna de ferro e uma faca de cozinha por precaução. O castelo estava vazio, exceto por ela e os ecos dos servos que haviam partido com a morte do marido. Vestindo um xale grosso de lã, ela desceu as escadas em espiral, o ar gelado mordendo sua pele. A porta de madeira rangeu ao se abrir e a neve rodopiou ao seu redor, cegando-a por um momento. No chão, sob a luz trêmula da lanterna, 3 formas pequenas se contorciam. Filhotes. Lobos? Não. Algo mais. Etéreo. Suas pelagens eram escuras como a meia-noite, salpicadas de prata, e olhos dourados brilhavam com dor e medo. Estavam feridos. Um com uma garra profunda na pata, outro sangrando do flanco, e o terceiro tremendo de exaustão, as costelas visíveis sob a pele fina. Mas havia algo errado neles, uma aura sutil como um véu de névoa que não pertencia aos animais comuns. Elara hesitou, o coração acelerando. Lobos selvagens eram perigosos, mas aqueles pareciam implorando. Coitadinhos, sussurrou ela, ajoelhando-se apesar do frio que penetrava seus joelhos. Seu instinto maternal, inflamado pela gravidez, a impulsionou. Com cuidado, ela envolveu o primeiro filhote em seu xale, sentindo o calor fraco de seu corpo. Ele não rosnou. Em vez disso, lambeu sua mão com uma gentileza surpreendente. Os outros 2 a seguiram, arrastando-se para perto dela, como se soubessem que ali estava a salvação. Elara os carregou para dentro, um de cada vez, o peso deles leve, mas carregado de uma presença que a arrepiava. Na cozinha, ela os deitou perto da lareira, limpando as feridas com água fervida e ervas curativas. Seus movimentos eram precisos, nascidos de anos cuidando de doentes na vila. Enquanto trabalhava, notou marcas estranhas em suas pelagens. Símbolos antigos, como runas gravadas em pedra, que brilhavam fracamente à luz do fogo. — De onde vocês vieram?
murmurou, traçando uma delas com o dedo. Os filhotes a observavam, seus olhos fixos nos dela, como se compreendessem. O maior, com uma cicatriz fresca na orelha, encostou a cabeça em sua perna, um ronronar baixo escapando de sua garganta. Elara preparou um mingau de aveia e carne moída, oferecendo aos filhotes em pratos rasos. Eles devoraram com fome, mas não como feras selvagens. Havia uma delicadeza, uma inteligência que a deixava inquieta. Seu bebê chutou novamente e ela sorriu, imaginando uma família improvisada. Vocês podem ficar, disse baixinho. Aqui, ninguém os machucará. Mas enquanto os filhotes adormeciam, enrolados em cobertores, uma sombra passou pela janela. Elara ergueu os olhos, o coração disparando. Nada. Apenas a neve caindo. Longe dali, nas profundezas das montanhas de ébano, o Lorde Vampiro, Draven de sangue negro, andava de um lado para o outro em sua câmara de obsidiana. Seu palácio subterrâneo ecoava com o lamento de servos imortais, mas sua mente estava em fúria. Seus herdeiros, 3 filhotes nascidos de uma linhagem antiga, meio vampiros, meio lobos sombrios, frutos de uma união proibida com uma matilha rebelde, haviam sido raptados durante uma emboscada de caçadores humanos. Eles eram sua fraqueza, sua redenção em um mundo de eternidade fria. Draven, com cabelos negros como a noite e presas que reluziam à luz das tochas, sentiu o laço de sangue pulsar. Eles viviam mais enfraquecidos, e o traço de uma mulher mortal os ligava agora. Eu os encontrarei, rosnou ele para as sombras, seus olhos vermelhos flamejando. E quem quer que os abrigue pagará, ou se juntará a nós. O ar ao seu redor se encheu de névoa vermelha, um presságio de sangue e destino entrelaçados. Ele não sabia ainda que a viúva de Eldória, com seu coração ferido e ventre carregado de vida, seria a chave para despertar algo adormecido em sua alma imortal. Um amor que desafiava a morte. Elara, alheia ao perigo, apagou a lanterna e subiu para seu quarto, os filhotes dormindo pacificamente. Pela primeira vez em meses, ela se sentiu menos sozinha. Mas nos sonhos que vieram viu olhos dourados se transformando em vermelhos e um vulto sombrio sussurrando seu nome. O inverno de Eldoria acabara de ganhar presas. A aurora cinzenta rastejava sobre as colinas de Eldoria, tingindo a neve de um branco sujo e melancólico. Elara acordou com um sobressalto, o sonho ainda grudado em sua mente como teias de aranha. Aqueles olhos, mudando de ouro para um vermelho voraz, e a voz rouca que ecoava seu nome como uma maldição. Ela se sentou na cama estreita, a mão instintivamente indo para a barriga, onde o bebê se mexia com uma energia inquieta. O quarto era frio, as tapeçarias desbotadas balançando levemente com a brisa que se infiltrava pelas frestas das pedras antigas. O castelo de pedra sombria parecia vivo naquela manhã, gemendo sob o peso do inverno, como se sussurrasse segredos que ela não queria ouvir. Descendo as escadas rangentes, Elara seguiu o cheiro de fumaça da lareira da cozinha. Os filhotes ainda estavam lá, enrolados nos cobertores que ela havia improvisado. Para sua surpresa, as feridas pareciam menos graves. A garra na pata do primeiro havia se fechado em uma linha rosada, o sangramento no flanco do segundo parara. E o terceiro, o mais fraco, agora respirava com um ritmo calmo, as costelas menos proeminentes. Como é possível? Murmurou ela, ajoelhando-se ao lado deles. Seus dedos traçaram as runas na pelagem escura, que agora pulsavam com um brilho sutil, como veias de luar sob a pele. Os filhotes ergueram as cabeças, olhos dourados fixos nos dela, e o maior, aquele com a cicatriz na orelha, lambeu sua mão novamente. Um gesto que a aqueceu por dentro, dissipando o frio da dúvida. Ela preparou um de jejum simples, pão duro embebido em leite de cabra e pedaços de queijo curado. Os filhotes comeram com a mesma delicadeza da noite anterior, mas agora pareciam mais alertas, brincando levemente entre si, rolando na palha do chão. Elara riu baixinho, um som raro que ecoou nas paredes de pedra. Vocês são como crianças, disse ela, afagando a cabeça do menor. Seu próprio filho chutou em resposta. E por um momento, ela imaginou uma vida além da solidão. Uma família improvável,
protegida pelas muralhas decadentes do castelo. Mas a gravidez a cansava mais a cada dia. Seu corpo, outrora esguio e forte, agora se movia com uma lentidão pesada, os seios doloridos e as costas arqueadas pela carga. As cicatrizes emocionais eram piores. A morte de Thomas, seu marido, deixara um vazio que nem o bebê preenchia completamente. Ele fora gentil, mas fraco, iludido por sonhos de riqueza que os levaram à ruína. Eu cuido de nós agora, sussurrou para o ventre e para os filhotes, como se eles pudessem entender. Enquanto o dia avançava, Elara saiu para o pátio nevado, carregando um balde para buscar água no poço congelado. O céu era um manto de nuvens baixas, prometendo mais neve, e o vento carregava o aroma de pinheiros distantes e algo mais, um cheiro metálico, como sangue fresco. Os filhotes a seguiram, hesitantes no início, mas logo trotando ao seu lado com uma lealdade instintiva. Ela os observava, notando como se moviam com uma graça sobrenatural, saltando sobre montes de neve sem esforço. No poço, enquanto quebrava o gelo com um machado enferrujado, o maior filhote parou, eriçando as orelhas. Um uivo distante ecoou das montanhas, baixo e mournful, fazendo Elara estremecer. — O que foi isso? Perguntou ela, mas o animal apenas encostou o focinho em sua perna, como se a confortasse. De volta à cozinha, ela os deixou explorarem o castelo enquanto preparava ervas para vender na vila. Seus pensamentos vagavam para as lendas que as mulheres da Pedra Sombria contavam ao redor das fogueiras. O Lorde Vampiro, Draven de sangue negro, um ser nascido das trevas eternas, cujos domínios se estendiam pelas montanhas de ébano. Diziam que ele não envelhecia, que seu toque congelava o sangue nas veias, e que seus herdeiros eram monstros híbridos, amaldiçoados por uma união profana entre vampiros e lobos ancestrais. Elara balançou a cabeça, descartando as histórias como bobagens de velhas supersticiosas. Mas as runas nos filhotes, elas a incomodavam como um enigma que coçava a alma. Nas profundezas das montanhas de ébano, Draven sentia o laço de sangue se fortalecer. Seu palácio de obsidiana e cristal negro pulsava com a energia de servos sombrios, vampiros pálidos e lobos espectrais que se curvavam ante sua fúria. Ele parara diante de um espelho antigo, forjado em prata amaldiçoada, que refletia não sua imagem, mas fragmentos de memórias. Os filhotes raptados na emboscada dos caçadores, seus corpos pequenos se debatendo em meio ao caos de presas e flechas envenenadas. Draven, alto e imponente, com a pele como mármore e veias que brilhavam vermelhas sob a superfície, cerrou os punhos. Seus cabelos negros caíam como uma cascata de noite sobre os ombros, e seus olhos, agora chamas rubras, fixavam o vazio. Eles estão seguros, murmurou para si mesmo, sentindo o pulso fraco de seus herdeiros através do vínculo ancestral. Mas havia uma interferência, um calor mortal, uma essência feminina que os envolvia como um escudo inesperado. Ele convocou sua conselheira, uma vampira anciã chamada Lyra, cujos olhos eram poços de escuridão. Rastreie-os, ordenou Draven, sua voz um rosnado grave que fez as tochas tremularem. Use o sangue que resta do ritual de nascimento. Lyra inclinou a cabeça, cortando a palma com uma adaga de osso. Gotas vermelhas caíram em uma bacia de pedra, e névoa se ergueu, formando vislumbres. Um castelo em ruínas, uma mulher de cabelos castanhos e barriga arredondada, filhotes aos seus pés. Uma mortal, sibilou Lyra. Grávida. Ela os abriga sem saber. Draven sentiu um arrepio incomum percorrê-lo. Não de raiva, mas de curiosidade. Em séculos de existência fria, nada o tocara assim. Vá até lá, comandou. Observe. Não os toque ainda. Eu mesmo lidarei com a guardiã. Enquanto Lyra se dissolvia em sombras partindo para Eldória, Draven tocou o espelho. E por um instante viu o rosto dela. Elara, olhos castanhos cheios de uma vulnerabilidade que ecoava sua própria solidão imortal. No castelo, o entardecer trouxe uma nevasca repentina, o vento uivando como almas perdidas. Elara reuniu os filhotes na sala principal, uma câmara vasta com tapeçarias rasgadas, retratando antigas batalhas entre humanos e criaturas da noite.
Ela acendeu velas, contando histórias de sua avó para eles, como se fossem crianças humanas. Havia uma vez uma rainha que desafiou as trevas por amor. Começou, sua voz suave contrastando com o caos lá fora. Os filhotes se aninharam mais perto, e o menor, de repente, transformou-se ligeiramente, sua pelagem ondulando como se pele humana tentasse emergir, um focinho se alongando em algo quase infantil. Elara piscou, atribuindo a fadiga, mas seu coração acelerou. "Vocês não são lobos comuns, são?" sussurrou, traçando uma runa que agora queimava sob seus dedos. De repente, um trovão ecoou, e pela janela em arco, Elara viu uma forma sombria se mover entre as árvores nevadas, um vulto alto, olhos reluzindo como estrelas vermelhas. Os filhotes rosnaram baixinho, eriçando-se, e ela sentiu o bebê se agitar violentamente. O perigo havia chegado, e com ele, o destino que ligaria sua vida frágil à eternidade sedenta do Lorde Vampiro. A nevasca rugia como uma fera enfurecida, chicoteando as paredes do castelo com rajadas de vento que pareciam garras invisíveis. Elara apertou os filhotes contra o peito, seu coração martelando no ritmo do bebê que se debatia em seu ventre. A sala principal, com suas tapeçarias esfarrapadas e o fogo moribundo na lareira, de repente parecia claustrofóbica, as sombras dançando como espectros em uma dança macabra. Os olhos dourados dos filhotes fixavam a janela em arco, onde a forma sombria se materializara mais claramente. Alta, encapuzada em um manto negro que se fundia à noite, olhos vermelhos piscando como brasas em meio à tormenta. "Quem está aí?" gritou Elara, sua voz tremendo apesar da determinação que forçava para fora. Ela se ergueu devagar, apoiando-se na mesa de carvalho rachado, a faca de cozinha que havia pego mais cedo agora apertada em sua mão suada. Os filhotes rosnaram em uníssono, um som gutural que ecoou pelas pedras, fazendo as chamas da lareira se curvarem como se temessem. O maior deles, com a cicatriz na orelha, avançou um passo, posicionando-se entre ela e a ameaça, seu corpo pequeno irradiando uma aura de proteção feroz. Elara sentiu um calor estranho percorrê-la, como se o toque das runas em suas pelagens se estendesse à sua própria pele, aquecendo o frio que se instalava em seus ossos. A figura não respondeu de imediato. Em vez disso, a porta da sala rangeu, abrindo-se com um gemido lento, impulsionada por uma força invisível. Uma rajada de neve invadiu o ambiente, apagando as velas e deixando apenas o brilho avermelhado do fogo para iluminar a intrusa. Era uma mulher, ou o que parecia ser uma, alta e esguia, com pele pálida como luar e cabelos prateados caindo em cascata sobre os ombros. Seus olhos, aqueles poços vermelhos, fixaram-se em Elara com uma intensidade que a fez recuar. Lyra, a conselheira de Draven, inclinou a cabeça, um sorriso gélido curvando seus lábios finos, revelando presas afiadas que reluziram à luz trêmula. "Não tema, mortal", disse Lyra, sua voz um sussurro sedoso que cortava o uivo do vento como uma lâmina. "Eu venho em paz. Por enquanto." Ela deu um passo à frente, o manto deixando um rastro de névoa vermelha no ar, e os filhotes se eriçaram ainda mais, suas runas pulsando com um brilho furioso. Elara ergueu a faca, mas sua mão tremia. O ar ao redor da vampira cheirava a ferro e rosas murchas, um perfume que invadia seus sentidos e despertava memórias antigas de contos de terror ao redor da fogueira da vila. "Saia daqui", rebateu Elara, forçando firmeza em sua voz. "Esses filhotes estão sob minha proteção. Se você os machucar, eu lutarei." Palavras vazias, ela sabia, contra uma criatura como aquela. Seu corpo, pesado pela gravidez, gritava por descanso, mas o instinto maternal, agora estendido aos pequenos seres aos seus pés, a mantinha de pé. O bebê chutou com força, como se ecoasse sua raiva, e Elara sentiu uma lágrima gelada escorrer por sua bochecha. Anos de solidão, de enterrar o marido e enfrentar dívidas sozinha, haviam forjado uma resiliência. Mas isso era o sobrenatural invadindo sua realidade frágil. Lyra riu baixinho, um som que ecoou como sinos quebrados.
Proteger? Você, uma viúva inchada de vida mortal, ousando se interpor no destino de herdeiros de sangue eterno. Seus olhos se voltaram para os filhotes, e por um instante, uma sombra de algo como saudade cruzou seu rosto imortal. Eles pertencem a ele, ao Lord Draven de sangue negro, seus filhos, nascidos de uma linhagem amaldiçoada, raptados por caçadores traiçoeiros. Você os encontrou por acaso, ou o destino teceu sua teia? Ela estendeu a mão, unhas longas como garras, mas o maior filhote saltou, cravando os dentes em seu pulso. Sangue negro jorrou fumegante, e Lyra recuou com um sibilo, os olhos flamejando de surpresa. Vejo que o laço já se formou, murmurou ela, lambendo o ferimento que se fechava sozinho. Interessante, uma mortal grávida, tocando o que é sagrado para nós. Lyra não atacou. Em vez disso, circulou a sala como uma predadora, seus passos silenciosos sobre o piso de pedra. Draven virá por eles, e por você, guardiã inesperada. Seu sangue. Ele pulsa com uma pureza que ele não sente há séculos. As palavras pairaram no ar, carregadas de uma insinuação que fez Elara corar apesar do terror. Sensualidade sombria, como um vinho envenenado, infiltrando-se em sua mente. Ela pensou em Thomas, em seu toque gentil mas fugaz, e por um segundo insano, imaginou mãos frias, eternas, traçando sua pele marcada pela vida. Eu não me importo com seus lordes ou maldições, cuspiu Elara, abaixando-se para acariciar o filhote ferido, que lambia o próprio sangue com uma ferocidade calma. Eles estão seguros aqui. Diga ao seu mestre que, se ele quiser pegá-los, terá que passar por mim. Mas, internamente, o medo a corroía. Visões de Draven, o vampiro das lendas, com olhos que devoravam almas e um poder que dobrava a noite. Seu corpo traía-a, um formigamento na nuca, como se o laço dos filhotes a conectasse a algo maior, algo que despertava desejos proibidos de pertencimento em meio à escuridão. Lyra parou, inclinando a cabeça como se ouvisse um chamado distante. Ele já sabe de você, Elara de Pedra Sombria. Seu nome ecoa em seu sangue agora. Com isso, ela se dissolveu em névoa, o manto negro se desfazendo como fumaça, deixando apenas o cheiro de sangue e o eco de sua risada. A porta se fechou sozinha, e a nevasca amainou, como se o mundo prendesse a respiração. Elara desabou na cadeira, os filhotes se aninhando em seu colo, seus corpos quentes contrastando com o suor frio em sua pele. O que eu fiz? Sussurrou, traçando as runas que agora pareciam queimar em harmonia com seu pulso acelerado. Lá fora, nas montanhas de ébano, Draven sentiu o confronto através do vínculo, uma faísca de irritação misturada a uma atração inexplicável. Ele dispensou os servos com um gesto, aproximando-se do espelho amaldiçoado. Desta vez, o reflexo mostrou não só fragmentos, mas o rosto dela inteiro. Olhos castanhos cheios de fogo, barriga arredondada simbolizando vida em meio à sua eternidade estéril. Você os protege como se fossem seus, murmurou ele, tocando o vidro frio. Pela primeira vez em séculos, o Lorde Vampiro sentiu o peso da solidão se rachar, revelando um anseio por algo além do sangue, por uma conexão que pudesse aquecer sua alma gelada. No castelo, Elara acendeu novas velas, barricando a porta com uma trave pesada. Os filhotes adormeceram, mas ela velou a noite, o bebê se acalmando como se sentisse a promessa de mudança. O inverno de Eldória não era mais só neve e fome. Agora carregava o sussurro de presas e pactos, de um amor sombrio que se aproximava como a aurora sangrenta. A lua cheia se erguia sobre Eldória como um olho pálido e acusador, banhando o castelo de pedra sombria em um brilho prateado que infiltrava as frestas das janelas barricadas. Elara não dormira. Em vez disso, passara a noite em vigília, os olhos ardendo de exaustão. A mão pressionada contra a barriga onde o bebê se mexia em ondas inquietas, como se pressentisse a tempestade que se avizinhava. Os filhotes, exaustos pelo confronto com Lyra, dormiam profundamente aos seus pés, suas pelagens escuras subindo e descendo em um ritmo sincronizado que ecoava o pulsar de seu próprio coração.
As runas em suas pelagens haviam se apagado para um brilho tênue, mas Elara ainda sentia o calor residual delas em sua pele, como uma marca invisível que a ligava àqueles seres misteriosos. Ela se levantou devagar, as pernas dormentes pelo frio que subia do piso de pedra, e acendeu uma vela nova na lareira, cuja chama lutava contra a umidade do ar. O castelo parecia mais vivo do que nunca naquela madrugada, as vigas rangendo como ossos velhos, e o vento lá fora sussurrando promessas sombrias. "O que você quis dizer com aquilo?" murmurou Elara para as sombras, repetindo as palavras de Lyra em sua mente. Seu nome ecoa em seu sangue agora. Um calafrio a percorreu, não só pelo medo, mas por uma sensação perturbadora de familiaridade, como se o nome de Draven, o Lorde Vampiro das Lendas, tivesse despertado algo adormecido em seu peito. Anos de viúva, de noites solitárias abraçando o travesseiro frio de Thomas, haviam deixado cicatrizes profundas. Um sentimento de inadequação, de ser apenas uma sombra de mulher inchada e cansada, indigna de qualquer destino grandioso. Mas aqueles filhotes... Eles a olhavam como se ela fosse suficiente, como se seu toque curasse mais do que feridas físicas. Um dos filhotes, o menor com olhos que pareciam poços de ouro líquido, acordou de repente, erguendo a cabeça e fixando-a na porta da sala principal. Um gemido baixo escapou de sua garganta, não de dor, mas de alerta, e os outros dois se juntaram a ele, eriçando as orelhas. Elara congelou, o coração disparando. "Shh, quietinhos", sussurrou, pegando a faca novamente. Mas o som que veio em seguida não era o uivo do vento. Era uma batida ritmada, lenta e deliberada, na porta de entrada do castelo. 3 pancadas, como o sino de uma catedral profana. Os filhotes rosnaram em uníssono, suas runas acendendo com um fulgor vermelho, e Elara sentiu o ar se tornar mais denso, carregado de um cheiro metálico que invadia seus pulmões. Sangue e algo mais antigo, como terra remexida após uma tempestade. Com as pernas trêmulas, ela se aproximou da porta, os filhotes colados às suas saias como sentinelas fiéis. "Quem está aí?" chamou, sua voz ecoando fraca nas paredes úmidas. Silêncio, exceto pelo crepitar da neve derretendo no peitoril. Então, uma voz profunda, como o ronco de um trovão distante, penetrou a madeira. "Abra a porta, Elara de Pedra Sombria. Eu venho pelos meus." O som de seu nome em lábios desconhecidos a fez recuar, um formigamento subindo por sua espinha. Era ele, Draven. As lendas ganhavam carne e osso, e o terror se misturava a uma curiosidade mórbida, como se seu corpo, traidor, ansiassem por ver o monstro das histórias. Hesitante, ela removeu a trave, a madeira pesada caindo com um baque surdo. A porta se abriu para a noite gélida, e lá estava ele, alto como uma torre sombria, envolto em um manto negro bordado com runas prateadas, que pareciam pulsar em sincronia com as dos filhotes. Seus cabelos negros caíam soltos, emoldurando um rosto esculpido em mármore pálido, com traços afiados, e lábios que curvavam em um sorriso predatório, revelando presas que reluziam à luz da lua. Seus olhos vermelhos como brasas vivas fixaram-se nos dela, e Elara sentiu o mundo girar, um laço invisível se estendendo, puxando-a para dentro de um abismo de escuridão e desejo. Ele não era o demônio das fábulas, era pior, porque sua presença evocava uma solidão que espelhava a dela, uma eternidade fria que ansiava por calor. "Você os curou", disse Draven, sua voz um veludo rouco que envolvia as palavras como névoa. Ele não avançou. Em vez disso, inclinou a cabeça, observando os filhotes que agora trotavam para ele, lambendo suas mãos frias com uma alegria canina. Mas seus olhos vermelhos voltaram para Elara, traçando sua silhueta com uma intensidade que a fez corar, o manto não escondendo as curvas de sua gravidez. "Eles me escolheram você. Por quê? Uma mortal, frágil como a neve que cai ao seu redor." Havia uma nota de genuína perplexidade em seu tom, misturada a algo mais profundo. Fome, não só de sangue, mas de conexão. Elara ergueu o queixo, forçando coragem apesar do tremor em suas mãos. Eles estavam feridos, sozinhos,
Eu não podia deixá-los morrer no frio, se são seus. Por que os caçadores os atacaram? Por que você não os protegeu? As palavras saíram afiadas, nascidas de sua própria dor. A perda de Thomas, a luta diária pela sobrevivência, o medo de trazer uma criança a um mundo cruel. Os filhotes se posicionaram entre eles como mediadores, e Draven estendeu a mão, tocando a cabeça do maior. Um brilho vermelho viajou pela pelagem, e Elara viu flashes em sua mente, memórias não suas, uma emboscada nas montanhas, flechas envenenadas, o uivo de dor dos filhotes enquanto eram arrastados para longe dele. Eu falhei com eles, admitiu Draven, sua voz baixando para um sussurro que ecoou em seu peito. Como falhei com tantos ao longo dos séculos. Meu sangue os amaldiçoa, meio vampiro, meio lobo sombrio, rejeitados até por minha própria corte. Seus olhos suavizaram por um instante, revelando rachaduras em sua armadura imortal. A solidão de um senhor que reinava sobre sombras, ansiando por algo real. Ele deu um passo à frente e o ar entre eles crepitou, carregado de tensão sensual, como um pacto não dito. Mas você, seu toque os fortaleceu, seu calor os salvou. Deixe-me retribuir. Elara recuou contra a parede, o coração colidindo com as costelas. Retribuir? Com o quê? Sangue? Maldições? Mas seu corpo traía-a. O formigamento em sua pele se intensificava, e ela imaginou aqueles dedos frios traçando suas cicatrizes, aquecendo-as com um fogo proibido. O bebê chutou, como se aprovasse ou alertasse, e os filhotes ronronaram, encorajando a ponte entre mundos. Draven não a tocou. Em vez disso, removeu o manto, revelando uma túnica negra que se moldava a seu corpo esguio e poderoso. Com proteção e verdade. Fique comigo esta noite. Deixe-me mostrar o que eles são. E o que você poderia ser. O convite pairou no ar, uma tentação gótica que desafiava suas inseguranças. Elara hesitou, o castelo ao redor parecendo encolher, isolando-os em um casulo de neve e segredos. Lá fora, a nevasca recomeçava, mas dentro, uma faísca se acendia, o início de um laço que transformaria monstros em amantes, e uma viúva em rainha das trevas. Ela assentiu devagar, permitindo que ele entrasse, sem saber que cada passo os aproximava de um destino entrelaçado em sangue e desejo eterno. A lareira crepitava baixinho, lançando sombras dançantes nas paredes de pedra do castelo, como se as chamas conspirassem com a noite. Elara observava Draven, enquanto ele se movia pela sala principal com uma graça predatória, os filhotes trotando ao seu redor, lambendo suas mãos frias com uma devoção que apertava seu peito. O ar ainda carregava o cheiro de neve derretida e algo mais primal. O perfume metálico dele, misturado ao calor de sua própria pele suada. Seu corpo, pesado pela gravidez, protestava contra a tensão, mas uma faísca teimosa se acendia em seu ventre, ecoando os chutes do bebê como um eco de curiosidade proibida. Draven parou diante da lareira, seus olhos vermelhos refletindo o fogo como joias ensanguentadas. Ele se virou para ela, o manto descartado revelando a silhueta esguia e poderosa, músculos definidos sob a túnica negra que se moldava como uma segunda pele. Você tem medo de mim, Elara? Perguntou, sua voz um ronco baixo que vibrava no ar, enviando arrepios por sua espinha. Não era uma ameaça, mas uma sondagem, como se ele pudesse ler as rachaduras em sua alma através do laço que os filhotes teciam entre eles. Ela engoliu em seco, as mãos instintivamente protegendo a barriga. Medo? Sim, mas não só isso. As palavras saíram roucas, carregadas de anos de solidão e dúvida. Thomas fora um porto seguro, mas frágil, levado pela febre como uma folha ao vento. Ela se sentia indigna agora, inchada, marcada pelas cicatrizes do parto iminente e da vida dura, uma viúva comum em um mundo de monstros. Você é o Lorde das Lendas. O que um ser como você quer com alguém como eu? Além de pegar seus filhotes e partir? Draven se aproximou devagar, parando a uma distância respeitosa, mas o calor de sua presença
a envolvia como uma névoa invisível. Os filhotes se aninharam aos pés dele, o maior roçando a cabeça contra sua perna, mas seus olhos dourados voltavam para Elara, como se a encorajassem. Meus herdeiros não são apenas filhotes, são o fruto de um pacto antigo, uma união entre meu sangue vampírico e a matilha sombria que me traiu. Ele estendeu a mão, não para tocá-la, mas para traçar o ar perto de seu braço, e Elara sentiu um formigamento, como veias de fogo correndo sob sua pele. Eles foram amaldiçoados desde o nascimento, rejeitados pela corte imortal por sua fraqueza híbrida. Eu os protejo, mas o mundo os caça. Os caçadores que os feriram servem a uma ordem antiga, inimigos de minha linhagem, que veem neles a ruína de tratados esquecidos. Ele se ajoelhou então ao nível dela e, pela primeira vez, Elara viu além da fachada sombria, linhas de fadiga eterna em seu rosto pálido, uma vulnerabilidade que espelhava a dela. Eu reinava sozinho por séculos, Elara, sangue e poder, mas nada de calor, até eles nascerem, e agora você. Seu toque os curou mais rápido que qualquer ritual. Por quê? Seus olhos se fixaram nos dela, e uma visão invadiu sua mente. Não uma ilusão, mas um compartilhamento através do laço. Draven, nas montanhas, uivando de dor ao ver seus filhotes arrastados, seu sangue negro jorrando em uma luta furiosa contra dezenas de inimigos. A solidão dele a atingiu como uma lâmina, ecoando sua própria perda. Lágrimas quentes escorreram por suas bochechas, e ela as enxugou com raiva. Eu não sou especial. Sou só uma viúva carregando uma criança que nem sei se sobreviverá ao inverno. Meu marido morreu, me deixando com dívidas, e este castelo em ruínas. Eu acolhi seus filhotes porque sei o que é ser abandonada. Sua voz quebrou, revelando o trauma que carregava. Noites chorando sozinha, o corpo mudando e se tornando estranho a si mesmo. O medo de não ser suficiente para o bebê. Os filhotes gemeram baixinho, como se sentissem sua dor, e o menor se arrastou até ela, encostando o focinho em sua mão. Draven tocou o filhote e o brilho das runas se estendeu, ligando os três em um círculo sutil de luz vermelha. Você é mais que isso. Seu sangue pulsa com uma pureza que desperta o meu. Veja, ele cortou a palma com uma unha afiada, e uma gota de sangue negro caiu no chão de pedra. Em vez de manchar, ela se ergueu em névoa, formando imagens etéreas, o castelo de pedra sombria em glória antiga, uma linhagem humana entrelaçada com criaturas da noite por um tratado de sangue selado a gerações. Seus ancestrais juraram lealdade à minha casa. Você carrega isso no sangue, Elara. Não por acaso nos encontramos. O choque a deixou sem fôlego. Seus avós contavam histórias de pactos com as sombras, mas ela as descartara como folclore. Agora o peso da herança a esmagava, misturado a uma atração perigosa. Draven se ergueu, estendendo a mão ferida. Beba de mim, não para me transformar, mas para ver a verdade, para sentir o laço que nos une. Seus olhos flamejavam com desejo contido, uma tensão sensual que fazia o ar crepitar, como se o próprio castelo prendesse a respiração. Elara hesitou, o coração colidindo com as costelas. O bebê chutou forte, e ela imaginou um futuro além da solidão. Protegida, desejada, não como uma relíquia quebrada, mas como uma rainha. Com um suspiro trêmulo, ela levou a mão dele aos lábios, lambendo a gota que se reformava. O gosto era ferro e mel sombrio, queimando sua garganta como vinho envenenado. Visões inundaram sua mente. A corte de Draven nas profundezas das montanhas, salões de obsidiana onde vampiros e lobos dançavam sob luas eternas, a solidão dele, séculos de perdas, o anseio por um toque mortal que aquecesse sua frieza. E ela no centro, barriga arredondada, filhotes aos pés, como se pertencesse ali. Ela recuou ofegante, o corpo formigando com um calor novo. Isso muda tudo. Mas antes que pudesse processar, um uivo distante cortou a noite. Não dos filhotes, mas de algo maior, ecoando das colinas nevadas. Draven eriçou-se, seus olhos se estreitando. Os caçadores, eles nos rastrearam pelo sangue. Ele puxou-a para perto, o primeiro toque real.
sua mão fria em sua cintura, protetora, enviando choques de desejo através dela. Os filhotes rosnaram, transformando-se parcialmente, pelagens ondulando para formas semi-humanas, garras se alongando. Lá fora, sombras se moviam entre as árvores, tochas piscando como olhos malignos. Elara sentiu o pavor se misturar à excitação do laço recém-despertado. "Eles vêm por nós", sussurrou ela, mas em seus olhos uma faísca de coragem brilhou. A mulher que acolhera os feridos agora enfrentaria as trevas ao lado de seu senhor. Draven a olhou, um sorriso feroz, curvando seus lábios. "Juntos, então. Seu sangue e o meu selarão o pacto." A nevasca recomeçou, mas dentro do castelo, o fogo de um amor proibido ardia mais forte, preparando o terreno para a batalha que testaria seus corações entrelaçados. A nevasca se transformava em um vórtice furioso, chicoteando as muralhas do castelo como asas de um demônio alado. Elara apertava a mão de Draven, o frio de sua pele contrastando com o calor que borbulhava em seu sangue, uma herança recém-despertada que pulsava como um coração selvagem. Os filhotes, agora em formas semi-humanas, silhuetas etéreas de crianças com pelagens esparsas e olhos flamejantes, rosnavam ao lado deles, garras cravadas no piso de pedra. Lá fora, as tochas dos caçadores piscavam como estrelas malignas, aproximando-se em um semicírculo implacável. Eram uma dúzia, encapuzados em peles grossas, armados com bestas envenenadas e lâminas rituais gravadas com símbolos de purificação. A ordem dos caçadores de sombras, fanáticos que viam nos híbridos uma abominação profana. "Eu não posso perdê-los", murmurou Elara, o pavor apertando sua garganta como uma coleira de ferro. Seu ventre doía com os chutes do bebê, um lembrete cruel de sua fragilidade mortal, mas o laço de sangue a ancorava, infundindo-a com uma força que não era só dela. Draven a puxou para mais perto, seu corpo um escudo vivo, e por um instante seus lábios roçaram sua testa, um toque gélido que incendiou sua pele, despertando um desejo sombrio que a envergonhava e excitava. "Você não os perderá, nem a si mesma", rosnou ele, seus olhos vermelhos flamejando com uma fúria protetora que rachava séculos de isolamento. "Meu sangue em você os liga a nós. Use-o." A primeira flecha atravessou a janela em arco, estilhaçando o vidro e cravando-se na parede oposta com um sibilo venenoso. Os filhotes uivaram, transformando-se completamente em formas lupinas, saltando para as sombras como espectros vingativos. Draven se moveu como uma névoa negra, dissolvendo-se e reaparecendo na porta, suas presas expostas em um rugido que ecoou pelas colinas nevadas. "Venham, caçadores! Provem o sangue que juraram caçar." Sua voz era um trovão, invocando névoa vermelha que se ergueu do chão, enredando os primeiros inimigos como vinhas vivas. Um caçador gritou ao ser arrastado para as trevas, sua tocha caindo e iluminando o caos, neve manchada de vermelho, lâminas chocando contra garras. Clara recuou para a lareira, o coração martelando, mas o laço pulsava, guiando-a. Ela tocou a runa invisível em sua palma, a marca do sangue de Draven, e sentiu um surto de poder ancestral, como se o tratado de seus antepassados acordasse em suas veias. "Eu não sou fraca", sussurrou para si mesma, combatendo as inseguranças que a assombravam. O corpo inchado que a fazia se sentir um fardo, a memória de Thomas morrendo em seus braços, deixando-a sozinha com dívidas e dúvidas. Os filhotes a protegiam, o menor roçando sua perna, e ela pegou uma adaga antiga da parede, herança de família, gravada com os mesmos símbolos que agora brilhavam em sua pele. 2 caçadores arrombaram a porta lateral, suas armaduras rangendo sob as peles encharcadas. "A abominação e sua cadela mortal!" Cuspiu o líder, um homem barbado com olhos fanáticos, erguendo uma besta. Elara se moveu por instinto, o laço guiando sua mão. Ela arremessou a adaga, e ela voou reta, cravando-se no ombro do atirador. Sangue jorrou, mas não era veneno comum. O ferimento fumegou, corroído pelo toque do sangue misto que corria nela. O segundo caçador avançou, mas um filhote saltou sobre ele, garras rasgando carne e armadura.
Elara gritou não de medo, mas de uma raiva primal que a transformava. Vocês não os levarão. Eles são minha família. Draven irrompeu na sala, coberto de neve e sangue negro, arrastando um corpo inerte. Seus olhos encontraram os dela, e por um segundo o mundo parou. Uma conexão que transcendia o caos, curando as feridas de sua alma imortal com o calor de sua coragem mortal. Você luta como uma rainha das sombras, disse ele ofegante, puxando-a para um abraço breve mas intenso. Seus lábios roçaram os dela em um beijo fugaz, frio e ardente, selando o pacto não dito. O desejo explodiu entre eles, uma tensão sensual que prometia noites de entrega, onde ele exploraria cada curva de seu corpo marcado pela vida, e ela derreteria sua frieza eterna, com toques quentes e vulneráveis. O líder dos caçadores surgiu na brecha da parede, ferido mas furioso, brandindo uma espada ritual que brilhava com luz purificadora. O tratado será quebrado esta noite. Os híbridos morrem e a viúva serve de exemplo. Ele atacou Draven, a lâmina cortando o ar com um zumbido arcano. O Lorde Vampiro bloqueou com o antebraço, a pele se rasgando, mas ele contra-atacou com presas cravadas no pescoço do inimigo, bebendo o sangue venenoso que o enfraquecia. Elara viu o perigo. Uma flecha perdida voou em sua direção, mirando seu ventre. Sem pensar, ela se jogou à frente, o laço ativando um escudo de névoa vermelha que desviou o projétil. Mas o impacto a jogou ao chão, dor lancinante irradiando de sua barriga. Não, rugiu Draven, decapitando o líder com um golpe selvagem. Os caçadores restantes fugiram, uivando em derrota, a nevasca engolindo suas tochas como um túmulo vivo. Ele correu para Elara, ajoelhando-se ao seu lado, os filhotes lambendo suas feridas com urgência. Fale comigo, minha guardiã. Seu rosto, salpicado de sangue, era uma máscara de pavor, o imortal temendo a perda de algo novo e precioso. Elara ofegou, tocando sua bochecha fria. O bebê. Ele se mexe. Estamos bem. Mas o esforço havia acelerado o parto. Contrações leves a faziam gemer, misturando dor e alívio. Draven a ergueu com gentileza sobrenatural, levando-a para o quarto na torre, onde a lareira rugia contra o frio. Os filhotes se transformaram de volta em formas pequenas, aninhando-se ao pé da cama como sentinelas. Você salvou a todos nós, murmurou ele, limpando seu rosto com um pano úmido, seus dedos traçando suas curvas com uma reverência que a fez tremer de desejo. Eu que devorei mundos, fui salvo por uma mortal de coração partido. Elara sorriu através da dor, puxando-o para perto. Ai, você me mostrou que não sou quebrada, que mereço mais que solidão. Seus lábios se encontraram novamente, um beijo profundo que selava o pacto, sangue misturado, almas entrelaçadas. Ele não a transformaria ainda. O bebê era mortal como ela, mas o laço os uniria para sempre, curando traumas com aceitação mútua. Enquanto a aurora tingia a neve de rosa, Elara deu à luz um filho saudável, chorando de alegria ao lado de Draven, que segurava o menino com olhos suavizados, os filhotes ronronando em harmonia. O castelo de pedra sombria, outrora decadente, agora pulsava com vida eterna. Eldória sussurrava lendas novas, de uma viúva que domou o Lorde Vampiro, transformando monstros em família, através de amor proibido e coragem inquebrantável. Juntos, eles enfrentariam o mundo, não como predador e presa, mas como amantes em um pacto de sangue e fogo, onde a escuridão encontrava luz no abraço da eternidade.